Fala, Espartanos! Tudo beleza com vocês? Aqui quem fala é Spartan. E no vídeo de hoje, continuando com essa série aqui do Dinossauro Simulator aí no Roblox, ok? Então, bora lá! Fala, Espartanos! Então, continuando com essa série aqui do Dinossauro Simulator, certo? E no vídeo de hoje, trazendo aqui para vocês esse magnífico animal que é uma skin aí do nosso querido e amado Deinosuchus. E olha que linda! Falam que ela tava 100 mil de DNA, não é, pessoal? 100k, tava bem carinha. Foram que me falaram, né? 100 mil, caramba! É muito DNA. E o tempo para pegar tudo isso é bastante, né? Pouco tempo não. Já estamos 28% da fase bebê já, então a gente precisa se alimentar de peixes. Vamos entrar aqui dentro da água. Para aquela região não tem nada, porque já tem alguns pescadores naquela região, como espinossauros e etc. Então acho que eles já acabaram com os peixes ali atrás. Então o jeito mesmo é eu. Deixa eu dar uma corridinha aqui, porque tem um rio do outro lado aqui dessa montanhazinha aqui, ó. Passando aqui. Entra nesse outro rio. Boa! Aqui tem muito peixe. Aqui parece que eles não comem muito, não. Vamos ficar em primeira pessoa. Comer aqui o peixinho. Boa, come, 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 come. Boa! E eu tenho que encontrar realmente uma caverna para eu poder morar. Porque normalmente os crocodilos hoje, e jacarés em geral, eles ficam em cavernas. Alguns em cavernas subterrâneas, tá? Embaixo d'água. E ou buracos mesmo. Como os crocodilos de hoje tem esse comportamento, acredita-se que também naquela época dos dinossauros, tá? Tanto no Mesozoico inteiro, tá? Como no Cenozoico, acredita-se que sim, eles tinham o mesmo comportamento nessa questão, tá? Come, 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 come aqui. É isso, chega mais perto. Boa! A gente vai ter que entrar no rio novamente para poder se alimentar. Ó, tem alguém ali atrás, ó, mas vamos comer aqui. Boa, quando a gente é pequeno, é bebê. Vixe, é um Plesiosaurus! É um Plesiosaurus, vambora. Quando a gente é bebê, a gente não pode entrar muito em guerra, muito em batalha. A gente não vai caçar alguma coisa, a não ser que seja muito pequena. Tem um Maiasauro ali? É, um Maiasauro. Caramba, tem um mamute aqui embaixo d'água também. E aí, Manny? Bom, eu acabei de encontrar aqui uma caverna que eu vou poder morar, só que eu não sei o tamanho que o Deinosuchus vai ficar quando ele ficar adulto. Mas como eu sou pequeno e eu vou para jovem já daqui a pouco, acredito que meu tamanho não vai se estender muito mais que isso não. Então eu acredito que eu não vou ficar preso aqui dentro desse buraco. Então eu vou ficar aqui, morar aqui, porque essa caverna em si, ela leva para vários locais, né? Ela corta a montanha inteira. É meio como se fosse um atalho, né? Vixi! Tem um teresino ali. Tem um albino ali. Tem um albino ali, ó. Muito bem, 100% shield já. Já vamos para 1% da fase juvenil aqui com o nosso querido Deinosuchus. E eu espero que ele não fique tão gigante, senão não vamos caber naquela caverna. Nossa, que lindo! Agora a gente consegue ver mais detalhes dele, né? Que a gente não conseguia quando a gente era bebê. Olha ali o albino, ó. Ou é um Gigantossauros? Vamos com calma, a gente tá maior, estamos mais forte, a nossa vida aumentou. Então, mas mesmo assim temos que tomar muito cuidado, porque os dinossauros que estão aqui em terra, né? É complicado, eles são bem fortes. Vamos comendo, vamos comendo. Isso. Essa barriga tem 150 de armazenagem. Comendo, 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 mexendo o estômago. A gente vai precisar. Ixi. Continua comendo, para não, fi. Se parar, já era. Aí o inimigo ali em cima ouve e pula na água e pega a gente. Bom, eu espero que ele seja bem fortão. Mas parece que não é tão forte, não. Ó, tem um pescador ali, ó. Ele subiu ali em cima. Ele entrou na água para ver o que tinha aqui embaixo. Esperto. Se ele tava pensando em atravessar aqui o rio, ele é esperto para verificar o que tem aqui. E pronto, boa. Vixi. Aquilo ali é uma skin do Tiranossauro, né? Tá me encarando.
Eu não entendo, todo mundo fica me encarando e depois, logo em seguida, começa a me perseguir e me ameaça. Eu não sei porque eles querem tanto me matar, também tem tanta comida por aí. Mas também, né, acredito que eles devem estar com muita fome, esses outros animais. Porque é mais difícil encontrar comida em terra do que embaixo d'água. Embaixo d'água tem uns peixes, né? É bem tranquilo encontrar. E você encontra em muita quantidade, né? Você enche a comida toda aqui praticamente. Já lá em cima é diferente, né? Lá você tem que lutar pela vida. Muito bem, já se passou vários dias já no Dinossauro Simulator. Já estamos no nosso 13º dia. Estamos com 99% de Young Adult. E eu tô com fome. E eu preciso entrar na água para poder me alimentar. Aí você pensa que aquilo ali é um mato. Aí quando você entra. Meu mano, que loucura. Aquilo ali engana, hein? Mas eu... Olha, morreu ali um dinossauro. Come, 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 come. Boa! 1% já adulto. Vamos se alimentando aqui. Boa sorte que tinha essa carcaça aqui perto. Estamos com 191 de dano. Nossa vida passou de 1000, que é muito bom. E tem um Tiranossauro Rex ali, ó. Tentando nadar. Daqui a pouco ele morre afogado. E eu ainda tô com fome. E eu vou pegar esse Rex, fi. Chega, chega, chega nele. Pega na boca. Aí, morde. Isso. Nossa, foi uma só. Mergulha, mergulha. Aí, isso. Come, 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 come. Isso. E ainda estamos com muita fome. Eu vou comer aquele Indominus ali. Cadê ele? Ele tá ali, ó. Vamos pra lá, ele vai dar muita comida pra gente. Nossa, 450 de comida é muita coisa. E já estamos aí 2% adulto. Vamos morder aqui. Preparar. Entra na água. Espero que não acorde. Vai, morde. Caramba! Boa! Boa! Morde! Isso! Boa, comida, sente comida. Come, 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 come. Isso! Comendo, vamos comendo. Come, come. Isso! Para não, para não. Tá comendo, tá comendo. Tá me enchendo já. Boa! Encheu aqui nosso estômago. Ainda falta uma parte ainda para encher. Mais 279 de comida já tá muito bom já. Temos ali alguns peixinhos. Vamos comer só um pouquinho, tá? Só um pouquinho mesmo. Vamos encher o estômago, não. Vamos chegar aqui perto, ficar em primeira pessoa, que é mais fácil. Morde aqui, morde aqui. Mordendo, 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 mordendo. É isso, agora pega isso aqui. Só quero pegar esses peixinhos aqui. E. Vamos, vamos. É isso. Nossa, deu bastante até, hein? Agora eu tenho que achar uma caverna para eu colocar o meu ninho, tá? Do meu querido Deinossucos aqui. Só que aonde que eu vou. Nossa! Olha que coisa! Já encontrei do meu lado aqui. Eu nem sabia que tinha aqui do lado. Eu pensei que eu tava no deserto, né? E eu tô, né? Uma parte do deserto é pra cá. Vamos colocar o ninho bem aqui, ó. Vamos lá, aí. Aí, foi um. Vamos lá. Vai, ai. Aí, foi outro. Agora, o próximo. Aê, boa. Muito bem, eu acabei de colocar meus 3 ovos. Agora, o jeito é a gente esperar eles chocarem. Então, vamos beber uma aguinha aqui. Boa, daqui a pouco eles vão chocar. Não vai demorar muito. Acredito que é 1 minuto para eles nascerem. Vamos enchendo aqui, vamos enchendo. Lembrando que estamos adultos já. E logo, logo, quando chegar em 100% aqui, vamos estar elder, quer dizer, velhos. E aí a gente tá velho. Aí não morre não. Podia esse negócio de a gente morrer de velhice, né? Isso é bem da hora. Nasceu um. Falta os 2 ovos. Aí nasceu outro. Agora falta o outro aqui que tá meio atrasado, hein? Boa! Aqui tem água tranquila para eles nadarem, apesar que a água congelou devido ao frio intenso que está agora aqui na ilha. Mas tá tranquilo, ó, os filhos estão escorregando, brinca um pouquinho aí. Deixa eles andando um pouquinho, não vou gritar para eles ficarem parados não. Vou dar uma certa liberdade para eles aqui, né? Porque eu consigo controlar aqui. Eles não podem bugar aqui, não vão sair voando. Então ele tá bem tranquilo aqui. E também eles podem ficar na água também, então não tem problema. Deixa eles ali quietinho.
papai aqui e mamãe ao mesmo tempo, vai ficar só olhando. Apesar que eu sou fêmea, né? Porque eu botei os ovos. Coloquei os ovos, né? Então, eu sou fêmea. Então a mamãe vai ficar olhando eles aqui. Com calma e tranquilidade. Estamos aí aqui. Nossa! Vixe! Cuidado aí, meu querido. Cuidado. Cuidado. Estamos aí há 15 dias já vivos nesse mundo perigoso aí do Dinossauro Simulator. Bom, espero sobreviver até meus filhotes ficarem jovens, né? Vamos ver. Estão nadando, já entraram na água já. A água não é tão funda, é rasinha. Então para eles é bem tranquilo. Veio aqui uma aguinha. Boa. Complicado. Veio dois, veio três. Boa. É complicado aqui, hein? Levar eles. Nossa! Cresceu! Boa! Nossa, cresceu outro também! Agora faltou mais demoradinho. Boa, cresceu também. Vamos andando, meus queridos. Vamos, vamos, vamos! Agora vocês já estão grandinhos já para conhecer o mundo. Depois de tanto tempo dentro dessa caverna, né? Dessa montanha, né? Dentro da montanha, vocês vão poder caçar pela primeira vez. E tá rolando uma treta, hein? Vem, bora, bora, bora! Bom, eles já são jovens, ah, eles já têm idade para poder sobreviver sozinho, apesar que eu sobrevivi desde bebê sozinho, né? Não tive ninguém cuidando de mim. Mas pronto, já estão livres, o mundo é esse, vivam! E tem ali outra espécie ali de crocodilo, ó. Nossa, pegou o esqueleto ali. Vamos lá. Os filhos agora estão liberados, tá, pessoal? Eles podem seguir a vida deles. Olha lá, tem um Deinossucos ali, ó. Outra espécie. A mesma espécie que a minha. Mas bom, espartano, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like, seu favorito, se inscreva no canal. Curta a página do Facebook, meu grupo na Steam, meu Discord, pra você ficar 100% conectado, ok? E ter um fóssil ali. E obrigado por apoiarem a série Dinossauro Simulator aqui no canal, ok? Continue dando ideias, dicas. Então é isso. Então beijo a todos vocês. Esse aqui é uma skin, né? O Black Odile, se eu não me engano é assim que se fala. Que é aí do Dinossauro Simulator. Vocês pediram bastante para eu trazer ela, então eu trouxe. Então escreve nos comentários qual é o próximo que você quer, como sempre. Beleza, meu querido? Então valeu, falou, até mais.